User joined your channel. Felipe, só vou testar um negócio aqui, tá? Tranquilo, abri a live já. É coisa de um minuto, só vou abrir o jogo aqui, Counter Strike, pra ver se tá normal. Dá pra não tomar ban, hein? Quem toma ban? Tu. Eu? Você é doido? Ah, ninguém. Ah, não sei o que tá acontecendo, velho. O que tá acontecendo não, mano? Caramba, velho. Vou abrir o pub aqui. Então, você entra no CS e o bagulho tá com FPS baixo, velho. Quando entra no TS? No CS. Ah. Vou abrir no jogo aqui. Talento. PUBG nunca muda. Novelas contadas gamers. Já tô no jogo já, Felipe. Vou pro lado. Tem a granada pra cima. O bagulho de pular a janela aqui é uma bosta, hein? Achei até capa 3, só porque eu ia sair. É sempre assim. O
mudar o nome da minha live aqui. Live. Caralho, já dentro dessa... Já tá no lobby já? Tô indo pro lado. Tô no lobby. Tô no lobbyzeira. Zé Brest. Configura aí. Tio dupla. Antes que você esqueça. Já. Tá configurado. E aí, João? Belezinha, Ju? Joguei uma partida, acabei de ganhar um, João. Só que não tava streamando, não. A mulada? Ih, tá ficando mais difícil, tá ligado, mano? A mulada agora tá ficando mais difícil que tá aprendendo a jogar. Agora que tá aprendendo a jogar, tá ficando mais difícil as muladas, João. Do caralho, olha lá. A doc? Pode ser. Agora ela só bate com bum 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 bum. Rapaz, cheio de play com nós aí, ó. Olha o Tato. Só eles vão cair na cidade. Só o Celeste. Só tem tu, cara, caindo aqui, eu tô vendo. Ah tá, sei que é, foi um trocadilho, né? É. Safadinho. Agora eu entendi! Ah, agora eu entendi! Agora eu entendi! Agora eu compreendo! Vai cair aonde você? Ó, vou pegar o segundo e o terceiro galpão e o... Eu não tô não, cara, mas tem um cara aí que a gente tá desconfiado, hein, João? Beleza? Você pega o primeiro galpão e esses containers aqui, ó, Felipe, ó. Beleza, beleza. Eu vou pegar o segundo galpão e o terceiro. Agora eu entendi. Vou pegar essa snipezinha aqui. Tem um cara aí que ele tá jogando de AKM, parece até que tá jogando de... Agora, se o Momaka... Se tu tiver falando que o Momaka é o contrato, tá ligado? Aquele que você dá uma rajada aí... Deixa eu ver se o Momaka é bom. É, bom mesmo. Bala ralhar pra... Principalmente com a AKM, porque tem um amigo aí que segura essa AKM.
Essa cara aqui parece até que tá. Tá atirando de. Como é que fala aquela outra arma lá? Vector? É, parece que tá atirando de Vector, cara. Queria aprender, entendeu? Isso é mais por mito. Agora essa aqui dá pra segurar, João. Pô, cara. Ah, cara, eu dei uma dica pra ele numa live aí, cara. Falei pra ele ligar, entendeu? Ensinar como é que usa aí a parada aí, mas não deu muita ideia não, entendeu? Desconversou. Desconversou, Felipe? É, desconversou. Vou pegar isso aqui. E deu aquela desconversada, eu fui pra lá, entendeu? Coletão 3, hein? Já tem, já. Ah, agora eu entendi. Outra mira 6x aqui, dorme. Pega um aí, papai. Se achar uma 4x, eu prefiro. Eu já tenho 4x. Vou segurar a 6x pra te dar, porque eu não vou usar ela. Com arma de... Tudo de Vector. Não, me ensinar não, João. Ele tem que me passar, pô. Achei a 4x. Precisa de carregador estendido? De AR? Deixa eu ver aqui. Não, eu tô só com o de... O rápido. Ah, eu joguei fora aqui. Eu tô cheio. Vou levar aí pra você. Nananana. Opa! Bot? Eu acho que era. Apareceu do nada. É, bot de brota. Melhor. Vou jogar um pouquinho fora de alguma coisa. Não, posso não. Posso falar o nome dele não. Fala o nome dele não, que é... A gente só pode falar o nome do candango quando a gente tem prova, entendeu? Nós é assim, nós expõe. Ó, muita munição aqui de 556, tá? Ah, eu tô de boa, sei que sim. Cara, eu já tô pronto, mano. Não vou levar... Quase. Eu não vou levar snipe, não. Eu tô de snipe. Precisa da mira só. Ah, tá comigo a mira. 4, 6, 6x. Vai. Pegar o último birico aqui. Achei o peito estendido. Agora eu entendi. Já agora achou o carregador, né? Já, já. Vou jogar fora. Foi tu? Bote do cacete, velho. É, dá um susto na gente, velho. Cara, eu não achei quase birico não. Esse bot tem birico aí não. Aqui ó, toma. Vou soltar é a 4x, soltei a 4x aqui, viado. Capa 3. Ó, capa 3. Já tem capa 3. Vou dar um kit.
Bora? Vou levar essa K98. Ó, mais um birica aqui, né? Pra pegar a última aqui. Eu tenho um kit médico mesmo, sério? Sério isso, produção? Aqui, ó. Tem vários aí? Tem quantos aí? Tem um. Dropei um pra você aqui. Ah, tá, beleza. Não dá pra chegar lá de boa. Os bots brotam, mano, do nada. Aí, ó. Tamanho, velho. Morreu por 5 ainda. E tá de colete 3 de gramada. Olha o drop à esquerda. Será que tem barco aí? Vamos ver se tem barco. Se tiver barco, dá pra pegar o drop. O barco acho que só fica do outro lado. Quem for corno, levante o braço. Um bot atravessando ali, ó. Pega aí, mano. Ah, tá correndo. Tá morto. Eu tinha que ir, dona. Tem outro? Não. Como ele tava correndo ali, safado? É, eu também não entendi não, porque eu, na água que eu afundo. Na água que eu afundo, mano. Porque na água o cara não corre não, mano. Tô na beiradinha. Eu vou lá pra ver. Com a profundidade. Eu acho que é raso. Não é sister. Ah, tá. Errado. É o silenciador aí, ó. É de sniper, de sniper. É de sniper? É. Dá pra mim então. DMR, não, DMR. DMR e SR. É, devia dar no meu, não? Agora entendi. Não tem budinha de M4 aí não, né? Tem não. Tu pegou o bot. Eu tirei aquela paradinha do crosshair, tá ligado? Do crosshair não. É que fala, mano. Ó, aqui tem muito birico, tá? Tomar mais um aqui e pegar mais um. Muito birico não, tem dois. Pegar o azul, você pega o laranja. Pega o kit aí também. Pega, pega. Tem que dropar em 24? Não. Ele a bundinha da M4 desgramado não tem. O colete dele tá bom, eu não sei se o seu tá alfa. Nossa, vambora! Eu tá não, só corre, velho. Nossa, velho. Daqui pra lá nós matamos mais 10 boot, pronto. Já matei 7. Tu abriu live não? O quê? Abri. Ó, um boot lá embaixo ali, ó. Deixa ele aí, mano. Tá muito longe. Correndo lá na praia. À direita correndo.
loot aí, mano. Já vou. Bot não, bot, né? Felipe, bora, mano. Eu tô correndo, cara. É o Erdo. Olha a distância que eu abri de você, você tentando matar o bot, velho. Mas chega de boa. Matei os dois, tá lá, pô. E aí, Jessé? De buenas? É tu que tá atirando, não, né? Não. Focou, não levante o braço. Tem mais um? Eita porra. Pera aí, olha, pera aí. Tem bot nessa merda, velho. Bora pro. Pega o safe. O safe que tá vindo. Aqui. Não é bot, bot não. Mano, minha mira. Meu bagulho tá muito lerdo. Parou. Ah, tá. Tá bot. É, mas aquele do carro não é bot não, tá? Não, do carro não é não. Tô me curando aqui que fiquei rafadão agora. Filha da mãe pegou me curando, velho. Mó um birico, velho. Olha só, o João tá falando que não assiste a minha atualidade, porque tu não joga tão bem quanto eu não. Ai, ai, ai! Cai, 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 cai! Cai, mano, cai. Nossa, me curando. Cai me curando, velho. Calma aí, Felipe. Cura, filha da mãe. É o que, Yuri, agora? Passa a bandagem, tá? Hum? Tem uma bandagem, não. Tem que... Eu vou passar um kit... E, ó. Pega a bandagem e passa. Você vai cair, Zé Ruela. Passa a bandagem, depois passa o kit. Dá não, pô. Tá comendo muito rápido. Ô, oh, você foi tomar birico, mano. Tá descendo muito rápido. Passa a bandagem, velho. O meu sangue tá descendo rápido, filho. Tá vendo não? Olha pro meu sangue descendo pra tu ver. Passa a bandagem primeiro. Uma bandagem, duas bandagens, depois o kit médico, mano. Duas bandagens. Descendo igual água. Será que dá pra chegar lá? Tá, vem no carro. É bot. Bote uma ova. Acredita que é bot, cara. Pega o morro lá que a gente pega ele vindo. Olha, tá lá fora lá, vai morrer. Vou pegar aqui essa pedra aqui, ó. Deu. Peguei. Tá vendo aí, João? Tem que ensinar. Não tô vendo a live do Felipe, mas tem que ensinar que tem que passar uma bandagem primeiro, duas bandagens e depois se cura. Só tem nós e mais... Meus ovos, gente. Mais três. Nós e mais três.
colete já foi quase todo pra chikungunya. Tem um drop aqui na frente. Tem uma grossa aqui, ó. Não, não tenho munição pra ela, não. Colete lá também. É 762 a grossa. Tem um colete lá também, tá? Colete e capacete, eu acho que deve estar melhor que o teu. Mas o quê? Dois? Eu peguei um dois aqui. Três. Três. Colete três. Meu tava ralfado bem pouquinho. Ah, mas tá de boa. Dois dá pra segurar a onda, eu acho. Eu sento a bala, só. Deixa quieto. Vamos pegar aquele... ali, ó. Como que os caras vêm aqui de baixo, né? Quer subir nisso aí, cara? Fala, João Paulo. A mulher tá querendo que eu faça com almoço, mano. Eu entendi. Tá ligado aquele bagulho de você mirar em terceira pessoa, Celeste? Que tu segura o botão e ele mira? Eu tirei aquilo ali, mano. Quando tu clica já vai direto pra mira. Vai direto pra mira, eu tirei aquilo. Depois você me ensina a tirar. Uhum. Não, mas o meu clica ele já vai pra direto pra mira. Não, quando clica. Tô falando quando você vai clicar pra ir pra mira e no caso tu segura o botão. Aí ele vai, fica naquela mirinha. Ó, tô vendo lá, o Felipe, ó, no 265 passou correndo subindo o morro. Vamos pegar aquela pedra ali, ó, da frente, ó. Mas é um, né? Ele tá vendo um. São dois, são três. Quer ficar num pau aí? Opa! Foi tu isso aí? Foi da onde? Foi. Ali, ó, da árvore ali na frente. Ixi, vou morrer. Mano do céu, até meio que ruim aqui, hein? Joga fumaça aqui, mano. Deu fumaça. Ó, o cara deu nele aqui de cima, Zé. Deu no da árvore aqui de baixo. Cai. Deu, mano. Fudeu bonito agora, tá? Ó lá. Vai tomar da direita. Ah, não tô fudido de qualquer jeito. O que tá me matou da direita aqui. Não, tá na árvore ali, ó. Tá aqui lá, merda, velho. Que... Tá na árvore, deitado na direita, direita. Vai tomar. Ali, ó. Na árvore. Na pedra, cara. Na árvore, João. Essa árvore não. Aí, ó. Da direita, onde fumaçou lá, ó. Morremos. Bateu em mim agora. Vai. Caralho, uf, que zica. Ficamos cercados ali, cara. Deu ruim. Deu uma rajada no cara ali ainda, mas não. Vai ter segurado mais lá em cima, sabia? Deixa eu dar play aqui, ver o que a mulher quer. Mano, acho que a pior coisa é você matar 13 e morrer no final, velho.
Eu falei pra ele, tá ali, o fiado da mãe, ele não enxergou o cara, velho. Felipe? Oi, eu tô aqui. Bora cair na treta? Vou ter que sair, mano.